Seguro. Seguro ele. Seguro operado, sim. Seguro. Segura ele turbinado. Bora, galerinha. Turbinado na pegada, galera. Olha. Turbinado na pegada. Bora, turbinado. Olha a soltura, galera. Hoje é dia 18/2/2021. Turbinado na pegada. Vai para meu amigo Dan, Sidney, meu amigo Novinho, João da Zebra. Vai para meu amigo Aldo, que botou essa peça de luxo na minha mão. Vai para Rocino, Rocieno. Vai para Junho de Santa Maria. Para Diego, para Wallace, para meu amigo Canindé. Vai mais para... para Flávio, para Brendo. Vai para toda a galera aí do grupo do Caboqueiro. E aí? Aí, rapaziada, galo turbinado na pegada. Vai mais pra... deixa eu ver se eu esqueci mais da galera da onde. Sim, vai pro meu amigo Daci, do galo São Pedro. Vai pro meu amigo Bastião. Vai, enfim, galera, vai pra todos aí, ó. Turbinado na pegada, dia 18/2/2021 aí, ó. A máquina. Turbinado. Valeu, galera. Um abraço aí pra todos.